Maria, boa tarde, quinto ano, como vocês estão? Tudo bem? Espero que sim, espero que vocês continuem ainda se cuidando, se protegendo. Se tiver que sair de casa, sair sempre com máscara, usar bastante álcool na mão e, se possível, lavar sempre as mãos. Combinado? Mas agora, vamos para os trabalhos? Peguem agora o livro de ciências, esse livro aqui, tá? Peguem, por favor, e abram na página 128. Na página 128, nós vamos falar sobre biodiversidade. Isso mesmo. Nós vamos ler a 128 até a 131. 128, 129, 130 e 131. E responder a 132 e a 133. Ok? Então vamos começar? Biodiversidade. O nosso planeta apresenta uma enorme biodiversidade. O Brasil é um grande líder na biodiversidade. Além de muitas aves, nosso país conta com um número imenso de outras espécies de animais, sendo um dos países com maior variedade de espécies do planeta. Tá? Chamamos de biodiversidade a variedade de espécies de plantas, animais, de fungos, micro-organismos, enfim, todos os seres vivos existentes em determinado lugar ou no planeta, como todo presente na natureza. Olha só, em pesquisas recentes, foi revelado que em algum outro lugar do planeta a biodiversidade é tão grande quanto na Amazônia, no Pantanal e na Caatinga. Esses ecossistemas que fazem parte do Brasil têm sido alvo de grande destruição por meio da ocupação humana, que provoca desmatamentos, queimadas, etc. Vamos conhecer um pouco mais desses ecossistemas? Então vamos lá. Primeiro, a Floresta Amazônica. Floresta Amazônica ocupa boa parte do estado da Amazonas. É uma das maiores florestas equatoriais do mundo. Na Floresta Amazônica, o clima é do tipo equatorial úmido, com chuvas frequentes devido à sua aproximação na região equatorial. Este clima é um dos responsáveis por essa imensa biodiversidade. Possui fauna e flora muito ricas. O grande número de galhos, folhas e animais mortos em decomposição contribui para o desenvolvimento da cobertura vegetal do solo. Abaixo da camada superficial, o solo passa a ser arenoso e com poucos nutrientes. A vegetação é composta de árvores com copa muito alta, tá? E que dificulta a penetração da luz. Consequentemente, pouco se vê a vegetação rasteira e animais de grande porte no chão. A fauna é composta por principalmente de animais que ocupam a copa das árvores, como as araras, os papagaios, os pica-paus, tucanos e os mamíferos também, como os marsupais, os roedores, macacos e morcegos. Se vocês sobrevoarem da Floresta Amazônica, devido às copas delas serem muito grandes, vocês só vão ver folha. Vocês não vão conseguir ver lá embaixo o que tem. Tá? Agora vamos falar sobre o Pantanal. O Pantanal ele se localiza em três países da América do Sul. Sim, sua extensão é aproximadamente 250 mil quilômetros. Localizado ao sul do Mato Grosso, ao noroeste do Mato Grosso do Sul, no Brasil, e ao norte do Paraguai e isso ao leste da Bolívia. Em novembro do ano de 2000, foi considerado pela Organização das Nações Unidas para Ciência, Educação e Cultura, Unesco, tá? Como Patrimônio Natural da Humanidade e Reserva da Biosfera. Tá? O Rio Paraguai e seus afluentes percorreram toda a extensão do Pantanal, onde podem ser encontrados os peixes pintado,
dourado, pacu e também os animais como jacarés, capivaras e as ariranhas, tá? Muitos animais ameaçados de extinção em outras partes do Brasil ainda possuem populações vigorosas na região pantaneira, como o cervo do Pantanal, a capivara, o tatuí, o tuiuiu, que é uma ave símbolo da região, e o jacaré. Não é tatuí não, tá gente? É tuiuiu. O clima é quente e úmido, no verão é frio e seco no inverno. Ocorrem cheias anuais quando a sua planície fica coberta de água. Aqui nós temos uma foto como exemplo, tá? Na vegetação do Pantanal, em suas partes mais baixas, há o predomínio de gramíneas, que são áreas de pastagens naturais para o gado. Apresenta também vegetação do cerrado, com árvores de porte médio, entremeadas de arbustos e plantas rasteiras nas alturas intermediárias. Um pouco acima das áreas inundáveis, ficam os capões de mato, como árvores maiores, como o angico, o ipê e a aroeira. Tá? Nas regiões mais altas, a paisagem é parecida com a da caatinga, tá? Apresentando espécies típicas como mandacaru, plantas aquáticas, viúvas de família dos ipês, como flores rosas e amareladas, tá? Palmeiras, orquídeas, figueiras e aroeiras. Toda essa beleza é o grande atrativo ecológico. Porém, a exploração do Pantanal deve levar em conta sua ecologia e utilizar técnicas para os desequilíbrios ecológicos. É preciso controlar a pesca, né, e proibir captura de peixes na época de reprodução, assim como o uso de rede de malhas muito finas que atrapalham os filhotes pequenos, né, que eles acabam apanhando os filhotes pequenos. A fiscalização e a repressão da caça clandestina, além de implantação dos programas de estudo sobre a ecologia do Pantanal, são algumas das medidas importantes que devem ser incentivadas pelo governo para evitar a destruição desse paraíso ecológico. Tá? Vamos falar agora sobre a caatinga. Caatinga, palavra originária de Tupi-Guarani, que ela significa mata branca. É o ecossistema mais ameaçado do mundo. A caatinga se localiza em parte dos estados do Maranhão, do Piauí, do Ceará, do Rio Grande do Norte, da Paraíba, de Pernambuco, de Alagoas, Sergipe, da Bahia e parte do norte de Minas Gerais, que é o sudeste do Brasil. Tá? O aspecto árido e disputado deu um nome a esse bioma. Tá? O clima semiárido representa uma vegetação adaptada a uma condição de aridez. É uma área com pouca precipitação pluviométrica, quer dizer, pouca chuva. Tá? Aqui nós temos uma parte importante. Devido às condições climáticas, as árvores são de pequeno porte, comumente espinhosas, embora haja uma grande biodiversidade, que é o conjunto de todas as espécies de seres vivos existentes em determinada região. A macambira e o mandacaru, o xique-xique e o juazeiro são espécies comuns na caatinga, tá? Quando a fauna figura de felinos, onças e gatos silvestres, os herbívoros de porte médio, veado catingueiro e capivara, e as aves, areiranha azul, pombas de arribação e as abelhas nativas. Observamos também a presença de répteis, calangos, jiboias, cascavel, anfíbios, nós temos o sapo cururu e aves, carcará, ema, seriema, pomba. Muitos desses animais compõem a lista do Ibama atingidos na caça de extinção. Muitos desses já estão em extinção.
tá? Porque eles são atingidos pela caça predatória e pela destruição do seu habitat natural. Embora o solo seja razoavelmente fértil e sirva para a agricultura e a pecuária, muitas plantações acabam secando por falta de chuva, como eu falei. Como não tem muita chuva, acaba ficando seca, né? Virando assim crostas, tá? A irrigação do solo também é fundamental para que o potencial agrícola da Caatinga seja bem aproveitado. É preciso também preservar parte da vegetação natural, já que o desmatamento na região pode levar rapidamente a um processo de desertificação, tá? Agora respondam a página 132 e a página 133 que a gente volta para corrigir. Página 132, defina biodiversidade. É a palavra que usamos para expressar a variedade de espécies de seres vivos que existem em nosso planeta. Número 2, pesquise e diferencie. Tá? Então, eu vou dar a sugestão. O que é flora? É o conjunto de espécies de vegetais de uma determinada região ou ecossistema específico. E fauna é o conjunto de espécies de animais que vivem numa determinada área, floresta, país, ecossistema específico. 3. Consulte um dicionário e responda: bioma é um conjunto de diferentes ecossistemas. Então vocês vão marcar esse aqui. Número 4. Numere a segunda coluna de acordo com a primeira. Então, 1 para a floresta amazônica, 2 para Pantanal e 3 para a Caatinga. Então, ficou 3, 1, 2. Na página 133, escreva o nome de dois animais predominantes nos biomas abaixo. Então, ó, floresta amazônica, araras, tucanos. Pantanal, capivara, jacaré. Caatinga, calangos, veado caatingueiro. Esses são exemplos. Qualquer coisa vocês tirem lá do texto mais, tá? Escreva dois nomes de vegetação predominantes nos biomas abaixo. Pantanal, angico, ipê. Caatinga, macambira, juazeiro, ok? 7. Que extensão do rio Paraguai e seus afluentes percorrem? Percorrem toda a extensão do Pantanal. 8. Escreva o nome de dois animais que vivem no Pantanal. Sugestão tem cervo do Pantanal, capivara, tuiuiu, tia toda hora erra essa, né? E jacaré, tá? Então, vocês escolham dois e coloquem. Número 9. Como é o clima do Pantanal? No verão, o clima é quente e úmido e no inverno, frio e seco.